de aqui, hasta que você chegue à vida eterna, fica ali, Caleb, está aqui, ele representa Jesus, amém? Ele representa Jesus. Então, de seu trajeto, sua caminata, hasta que você chegue à vida eterna, hasta que você chegue hasta Jesus, para a salvação de sua alma, você vai enfrentar três inimigos. Todos ustedes, todos nós. E você tem que ter isso muito claro, porque você vai encontrar com um de eles em qualquer instante. Não existe uma regra que este é primeiro, este é segundo, aquele é o último, este é o primeiro. Não. Em nossa caminata, esses três inimigos sempre vão estar em nosso caminho. Sempre. Eles serão parte de nossa caminata até o fim. E eles vão tratar de todas as maneiras de roubar-lhe o maior tesouro que você tem. Sua alma. Seu tesouro não é seu dinheiro, não é seu carro. Seu tesouro não são os bens que você possui, não é seu marido, não são seus filhos, não é sua família. Seu tesouro é sua alma. Porque é a única parte de sua vida que não morre. A única parte de sua vida que não morre é sua alma. Corpo morre, marido morre, dinheiro acaba, tudo se termina. E esses três inimigos sabem disso. Então, esses três inimigos não estão preocupados com seu dinheiro. Não estão preocupados com seu marido, com sua esposa, com seus filhos. Eles não estão preocupados com as coisas que você possui. Não. Porque os três estão visando uma única coisa. Sua alma. É a única coisa que eles querem. Amém? Se me água entender? Quantos inimigos? Muito bem. Primeiro inimigo. Coloque em pantalla. Hã? Nuestra carne ou? Esse é o primeiro inimigo. Nuestro primeiro inimigo. E ele que talvez seja um dos piores, dos três, é o dia. A carne. Porque mientras estamos vestidos em este corpo de matéria, temos vontades, temos desejos de seres humanos. Ou não é verdade? O pecado, ele vai estar continuamente atacando nossa carne. De todas as maneiras possíveis. Com a prostituição, com adultério, com roubo, com desejos ilícitos, com orgulho, com vanidade, enfim. Nossa carne. Nosso eu. Como vencê-lo? Como eu posso vencer minha carne? Como eu posso vencer meu eu? O apóstolo Pablo, em uma ocasião, em la epístola a luz Romanos, no capítulo 7, depois te leia, ele disse assim: miserável homem que sou, quem me librará deste corpo de morte? Porque o que eu quero, não lo hago. Mas o mal que não quero, isso hago. E ele digo: quem me librará? Como vencer Midio, que é esse inimigo que convive comigo todo o tempo? Jesus digo, abra isso Bíblia. Mateus 26. São Mateus 26. Verso número 24, me parece. Coloca em pantalla também. É bom que você abra sua Bíblia e anote, para que você marque em sua Bíblia.
São Mateus 16:24. Então, se Jesus digo aí, então lhes digo a seus discípulos, se algum quer venir em pós de mim, hã? Tome sua cruz e quê? E siga-me. Então, se o primeiro inimigo que eu tenho, eu só lo vou a vencer se eu nego a mim mesmo. Quantas vezes? Quantas horas? Quantos dias? Então, se algum quer venir em pós de mim, ou seja, se algum quer chegar a onde eu estou, se algum quer ser salvo, então negue-se a si mesmo. Todos os dias. Todo o tempo. Minha vontade existirá. Mas eu sei que aquela vontade é contra a vontade de Deus. Então eu nego. Eu nego. E isso Deus não pode fazê-lo por mim. Sou eu que tenho que fazê-lo. Amém, gente? Então, eu nego, eu digo não. Minha carne pede o pecado, eu pede, mas eu lhe digo não. Negue-se a si mesmo, sacrifício. Que mais? Tome sua cruz. O que é a cruz? Sacrifício. E que mais? Siga-me, sacrifício. Então, se eu só consigo vencer a mim, se eu sacrifico. Se eu sacrifico. Se eu me nego todo o tempo. Venci-me, mas eu passo a ter um outro inimigo. Esse é o segundo inimigo. Coloca. Pelo segundo inimigo. Quem é o segundo? É o diabo. O diabo é um estrategista. Ele vai buscar em mim todas as minhas inclinações. Ele vai procurar em mim todas as coisas que desagradam a Deus. Ele vai buscar em mim pensamentos, desejos, que são contra Deus. Então, se ele vai trabalhar para fazer-me cair nesse erro. Ele vai tentar de todas as maneiras impedir-me que eu chegue a Deus. Como vencê-lo? Como eu posso vencer o diabo? Se eu sei que ele está todo o tempo buscando na maneira. Abra a Bíblia. 1 de Pedro 5:8. O que ele disse? Sejam sóbrios e velhem. Seu adversário, o diabo, como leão rugiente, anda ao redor. Então, aonde o diabo anda? Ao redor. Então, se todo o tempo o diabo está buscando suas inclinações. Você que é homem. Você que é homem. O diabo está ao seu redor. Aí vem uma mulher, passa uma mulher e você... Os orritos, o diabo, a ele lhe gusta na falda. Levou e conseguir uma. Já viu que é sua inclinação. Ele anda buscando o quê?
Então se ele vai buscar, ele está vendo. Você que é mulher, e você tem uma inclinação por um homem, por homens, ou tem inclinação por dinheiro. Você, quando seu marido tem dinheiro, você é a mulher mais maravilhosa. Seu marido não tem dinheiro, você se volta uma fiera. E o diabo já viu qual é sua inclinação. Então se ele vai atacar aí. Ele viu que você se inclinou para isso. Se me hago entender? Eu sou, ele está a meu alrededor. E ele vê que eu sou tendencioso a ser orgulhoso. Eu tenho essa tendência a querer a glória para mim. A querer que me reconozcam. A querer que me aplaudam. A querer que me elogiem. O diabo está a meu alrededor. E ele já viu que você tem essa inclinação. Que você lhe gusta que lo adulem. Então, se o diabo já sabe, já sei onde ela vai agarrar. Porque lhe gusta isso. Está compreendendo? A persona é vanidosa, extremadamente. Não que a persona não se vade a cuidar. Mas há personas que elas são muito, elas são extremistas. Então, se o diabo já viu, ela é vanidosa. Então, se eu vou acachar, lá vou agarrar por aí. Porque ele busca, por isso que ele anda. Ele não anda detrás de você. Não, ele anda porque ele vai observando. E ele habla do leão, porque o leão, ele não ataca se ele não tem certeza. Leão, ele quer estar vigilando a presa. Ele quer estar vigilando. E ele só o ataca quando ele tem certeza que lá vai a derribar, lá vai comer. Assim é o diabo. Ele não tem pressa em derribar-lhe, em derribar-me. Ele não tem pressa. Ele não tem pressa. Então, ele vai estar ao redor, buscando. Todo o tempo, em todos os dias, desde que você se levanta, até que você se acuesta, ele vai estar a seu alrededor. Mas o bispo, pelos anjos de Deus, não me vão a proteger? Sim, me vão a proteger. Não está dizendo que o diabo lhe vai atacar. Está dizendo que ele está ao redor. Ele está buscando, ele está vendo suas miradas, o que você habla, o que você escuta. Ele está vendo o que você faz. Você de pronto trabalha em uma entidade financeira e você está aí com dinheiro e de pronto vem aquela coisa, caramba, tanto dinheiro, e o diabo, já sei de onde. Ela tem inclinação por dinheiro. Então se ele anda ao redor, buscando a quem devorar. Amém, gente? Aí, o verso que segue, o apóstolo ensina. Só uma palavrita. Ele disse assim: resistam ao tal como? Ou seja, eu mantenho minha fé. Eu me mantenho em la fé. Ou seja, eu não permito que essas inclinações me dominem. Eu me inclino para as coisas de Deus. Por isso a necessidade de que você se gene do Espírito Santo. Porque se você está vazio do Espírito Santo, sua fé estará fragilizada. Sua fé estará debilitada. Porque o que há se nossa fé estar firme é o Espírito Santo. É a palavra. Quando você se alimenta da palavra de Deus, você está alimentando seu espírito, sua fé. Quando você llena sua cabeça com a palavra de Deus, você fortalece sua fé. Então, se sua fé resiste ao diabo,
Amém, gente? Mas você passou por aqui, você passou por aqui, mas há outro. É o terceiro. E talvez ele é o inimigo mais difícil de vencer. Coloca. El mundo. Porque esse mundo é controlado por el diablo. E esse mundo, todo o tempo, busca a maneira de criar entretenimento, distrações, coisas para desviar as pessoas do Senhor. E o diabo, nunca se olvidem que ele sabe muito bem o que é o brilho. Se você, por exemplo, já foi a uma cidade em Nova York, alguém aqui já foi a Nova York? Eu. 19 anos estive por aí. É? Eu estive por aí. Nova York? Há um lugar em Nova York chamado Times Square. Já escutaram? Times Square. Quando você escuta esse nome e quando você vê de pronto na televisão, você não tem ideia de lo que é isso. Times Square é uma calle chiquita, não muito grande, llena de pantallas iluminadíssimas, de LEDs. É uma coisa que encanta. A pessoa queda aí fascinada. Miles e milhões de pessoas todos os anos vão a New York solo para ir à Times Square para ver os fogos de Ano Novo. É um lugar que as pessoas vão de todas as partes do mundo por causa do brilho, por causa das luzes, por causa do encanto que aquela cade apresenta. Se há falta de energia, será uma cade horrível como qualquer outra de New York. Não sei se eu me hago entender, mas o mundo põe o brilho, a fama, a glória. Você vê que a terceira tentação de Jesus foi essa. O diabo tomou Jesus, lo levou a la cima del monte e lhe mostrou o mundo com toda sua glória e lhe disse: "Esto é meu e todo te lo darei se tu postrado me adoras." Então, o diabo ele faz com que o mundo traga para as pessoas o brilho, a distração, o entretenimento. Você vê que dia cada dia que passa, o tempo das pessoas vai quedando mais curto. Não é assim? Por quê? Porque o mundo vai criando situações para que a pessoa tenha pouco tempo. Ela não tem tempo de pensar. Ela não tem tempo de buscar. Você vê a pessoa está na igreja, ela queda preocupada com a hora que vai terminar a reunião. Porque elas vivem assim. Porque o mundo, ele trata de envolver a pessoa. De mostrar para a pessoa que ser cristiano é tonteria. Que ele tem muitas coisas buenas para oferecer. Ele mostra: mira o que eu te vou oferecer. Te ofereço isso, te dou o outro. Mira que coisa maravilhosa. Se tu vai estar em uma igreja, tu vas a perder isso, tu não vas a poder aquele, te van a negar o outro. E ele vai assim, ó, encantando. A pessoa quer ir para Jesus. Ela quer ir para Jesus, mas ele mundo, não, aqui, ó, aqui, aqui. Mira que coisa boa aqui. Está compreendendo? Sim ou não? A pessoa pensa assim: ah, eu vou orar, vou buscar a Deus. Ele mundo vem, não, vem para cá. Netflix. Vê aqui essa película. Vê essa série. Aí ela, um capítulo.
Aí o mundo disse, um capítulo. Aí depois são dois. Depois são três. Depois são quatro. Depois é toda a série. Sim. Em um dia. Em algumas horas. Porque o mundo é assim. Ele vai tratando de envolver a persona. La moda. Você vê que todo o tempo inventam uma coisa. Acaba de sair um novo iPhone. El mundo hace isso. Mira que maravilha esse iPhone. Que coisa linda. Tem três câmeras assim. Aí o mundo envolve a persona. Mas é bonito. Compra, compra. Aí a persona, mas me vou endeudar. Qual o problema? Paga em prestações suaves. E a companhia telefônica já lhe chama. Mira, te estamos querendo oferecer o iPhone 11 a prestações muito baratas. E a persona, porque o mundo é assim. Ele vai criando coisas para poder distrair. A Bíblia disse que o diabo andava no brilho das pedras. Então, se o diabo, através do mundo, ele quer mostrar para as pessoas que? O brilho. O brilho. Você vê que os artistas, eles querem ter o brilho. Eles querem passar por la alfombra roja. Eles querem ir a la calle e ser reconocidos. Querem matar um artista, é que você o veja e o ignore. Para ele, isso é a morte. Porque ele começa a pensar assim, já não me conhecem mais. Não sei se eu me hago entender. Porque eles querem o brilho, a fama. Dá-me um autógrafo. Pode sacar uma foto? O brilho. O mundo. O mundo é assim. Ele fascina. Ele fascina as pessoas. Ele trata de abraçar as pessoas para que elas não consigam chegar à salvação delas. Então, se eu quero vencer ao mundo, o apóstolo São Juan me dá a receita. Primeira de Juan, capítulo 2. Está aí cerquita de São Pedro. Vê. Não amem ao mundo, nem as coisas que estão onde? Então, se lhe digo que eu não posso o quê? Amá-lo. Eu estou no mundo, mas eu não posso amar esse mundo, nem tampouco as coisas que estão nesse mundo. Amém, gente? Aí ele disse, se algum ama ao mundo, o amor do Padre que? Por quê? Porque eu não posso amar a dois senhores. Ou eu sirvo a um, ou eu sirvo ao outro. Siga. Porque todo o que há em el mundo, los deseos de la carne, los deseos de los ojos, e lá soberbia de la vida, não proviene del Padre, sino de quem? Del mundo. E el mundo está que? Passando. E sus deseos. Pero el que hace la voluntad de Deus. Então, se como que eu venço o mundo? Haciendo a vontade de Deus. Haciendo a vontade de Deus. Só assim eu consigo vencê-lo. Então, esses três inimigos, eu me vou encontrar com eles. A todo o tempo, em situações diferentes, em posições diferentes, porque uma hora não será ele, será o diabo que vai estar aqui.
Outra hora vai ser o mundo. Eles cambiam de posição. E cada um vem com estratégias diferentes. Porque o diabo me tentou agarrar por uma inclinação como ré. Mas eu resisti, eu disse, não, Satanás, tu estás amarrado. Eu vou ser fiel à minha esposa. E eu começo a orar, a pedir a Deus, e começo a negar esse desejo. Então, o diabo foi vencido. Mas aí eu me encontro com o mundo. Que o mundo me mostra coisas tão maravilhosas. Você não necessita ir à igreja esse domingo. Mira, você está tão cansado. Tu necessitas um descanso, de um relax. Necessita um desestresse. Nerovádia para Acapulco. E já tu descansa. Aí quando você chega já em Acapulco, você se encontra com ele de ouro. La carne que lhe mostra coisas. Entenderam ou não entenderam? Mas o bispo, é pecado? Não, não é pecado. O pecado é quando eu deixo de buscar a Deus para ser essas coisas. O bispo, por exemplo, agora fim de ano, eu sempre me vou de vacações. Há algum problema? Não, nenhum problema. Mas eu sei que domingo por la manhã a minha igreja está aí. Eu vou à igreja por la manhã, temprano, culto 7 da manhã, termina às 8:30, depois eu me vou à plagita. Mas primeiro eu estou cumprindo com o meu Senhor. Está compreendendo? Não há nenhum pecado que eu lo haga. O pecado é quando eu quero tomar vacações de Jesus. Aí está o pecado, aí está o problema. Mas o importante é que você entenda. São três. O diabo, o mundo e a carne. Mas muitas vezes pode ser a carne, pode ser o mundo e pode ser o diabo. E muitas vezes pode ser o diabo, pode ser e ou então, mas esses três inimigos vão ir atrás de lo que você tem, de mais valioso, sua alma. Se eu não cuido de meu relacionamento com Deus, um deles vai conseguir o objetivo. Um deles. Mas se eu me mantenho firme, abra sua Bíblia para finalizar. Apocalipse, capítulo 2, versículo 11. Ele que tem ouvidos, oiga o que o Espírito disse a quem? A las igrejas. Que o Espírito disse? El que venciere não sofrerá el daño de la segunda muerte, que é a muerte eterna. El que venciere, venciere a quem? El que venciere. Ele que vencer, não é ele que vencer. Ah, eu venci, conquistei minha casa, conquistei meu carro, conquistei meu negócio, conquistei meu matrimônio. Não é quem vence dessa maneira. Ele vencedor, ou ao que vencer, essas três coisas, não sofrerá o dano de quê? Porque, ó, encontrou ao Senhor de sua alma. Está salvo. Amém, gente? Toda a vida vai ser isso. 10, 15, 20, 30, 40, 50, 70. Mientras você dure, esses três inimigos estarão atrás. Para que você não diga aqui, ó, ao vencedor. Quem vença-lo, chegará aqui.
e não sofrerá o dano da segunda, que é a morte eterna, porque com Jesus temos vida eterna.